Osmarina de novo, com bezerra engastalhada. Vê se eu salvo ela. Bora, Osmarina, vamos. Vamos. Vamos, Marina. Marina, Marina, Marina. Marina, Marina, Marina. Marina, Marina. Pega no meio dela, que não machucar. Pode. Pega no meio dela. Macho ou fêmea? Macho. Seja bem. É do Mabel, a cabecinha igual do Mabel. Seja bem-vindo ao mundo, Mabel. Belzinho. Ô, Belzinho. Ai. Lá de cima eu vi a passando. Tem que buscar a véia pipa. Graças a Deus. Dessa vez as marinas não perdeu a cria. Chegamos a tempo para socorrer ela. E o bezerrinho, a cara do Mabel. Belzinho, Deus te abençoe. Mas é grande, hein? Nossa, pai, o Mabel da bezerra é grande, olha. As marinas não tem nem Uber. Deu uma secada. Mas é isso aí. Acabei de ordenhar as mimosas. Vamos conhecer. Menino, mas é grande. Mabel Júnior. Belzinho. Olha, é grande. Meu, rina do céu, você não ia dar conta de nunca na vida. Belzinho. Olha, já pegou o peito tudo. Deixa eu ver. Olha, já mamou tudo esse menino. Ah, não, Belzinho. Como é que você faz um negócio desse? Hein? Olha o tamanho dessa orelhinha. Que, Marina? Tem que buscar um remédio pra você, Marina. Você não limpou, viu? Vamos lá pro curral. Comer silo. Vá, Marina. Lá no curral, comer silo, ração. Mas é ali, ó. Que é isso? Mamou tudo já. Que, meu filho? Você tá olhando pra mim? Você tá agradecendo por ter feito esse pari? Foi? É seu, minha filha, eu sei que é seu. É bonitinho demais, né? Mabel Júnior. Olha lá, ele tá que mama, menino. Já mamou tudo. Ei, Mabel. Ô, Mabel, ó. Mabel é sua sogra. Precisa nem tocar, ela já vem. Vem. Ô, Mabelinho, tanto que é bonitinho. Ô, Mabelino, mas você é gordinho, hein? Rapaz do céu. Você é muito troncudinho, rapaz. Como que pode, Marina? Graças a Deus você sobreviveu, né? Vamos pro curral, vamos? Vamos, Marina, vamos? Marina, vamos? Vamos? Mas é lerda, viu? Vamos, Marina. Vamos? Vamos, Mabelino. Vamos, Abel. Tá pra nascer um bezerro mais quietinho e mansinho do que um Belzinho. Né, Mabel? Como que pode ter uma criança tão mansa assim? Seu pai não era tão mansa assim quando era petitico, não. Só depois que ficou grande. Né? Vai lá sentar junto com a Carvinha lá, não quer não? Quer não, criança? Você fica escutando o que a gente tá falando, né? Olha sua mãe berrando você. Mas é quietinho demais. Oh, meu Deus. Oh, já gosta que coça ele. Mas é lerdo. Você é lerdo demais, criatura. Quase que você deu um susto em nós, hein? Sua mãe ainda comparou você, não. Muito grande. Então até amanhã. Com Deus, viu?
Marina. Bom dia! Hoje é o segundo dia que nós vamos tirar leite da Osmarina. Ele é desesperado. Menino do céu. Osmarina, 3 litros de leite. Ó, vai comer espalhando o trem pro chão? O pouco é que você tá comprando, né? O pouco é do seu bolso que tá sonhando. Mas tá pra nascer uma criança que é mais desesperada do que esse Mabelino. Ele quer mamar o leite tudo pra ele. Pra que você é desesperado assim, rapaz? Toma, Tenência. Marina tá ali bem que como o cílio dela, com a ração, jogando tudo pra fora, né, Marina? Deus tá vendo. Então fica assim. Agora eu vim passar assim, viu? Já tem 1 hora que eu pus ele pra mamar e ele continua sugando essa teta da mãe dele. Pra que você é desse jeito, menino, hã? Você não pode mamar tanto assim não, Belzinho. Deus me livre, uai. De jeito sua mãe não aguenta, não? Ele não tá nem aí, ó. Com o bucho cheio e fingindo que tá com fome. Mas a cara da Zonarina. Tadinha. Nossa, como é que um bezerro desse tamanho cabia dentro dela, gente? Nossa, não ia nascer, não. Se não tivesse chegado a tempo, tinha morrido igual do ano passado. Né, filho? Deixa eu ver esse desenho da sua cabeça. Parece um mapa do Brasil aqui. Parece a asa do morcego de lá. Mas você é mansinho, hein? Olha aí. Isso aqui não vai dar trabalho pra prender da benção, não? Né, criatura? Coisa mais bonita. Então fica assim. Gente, então fica assim. Até o próximo vídeo. Tchau, obrigado.